Eu tô aqui com meu pai, que a presença dele é que ele tá trabalhando aqui. Mais alguma coisa? Não, né? O pai dele é voluntário na oficina de robótica e a gente agradece muito a Deus pela vida dele. É isso aí. Obrigada, Guilherme. Falou. Beleza. É isso aí.